Vai. E aí, gente, como vocês estão, galera? Pra você que não me conhece, eu sou a Duda Games, mas eu não tenho um canal. Eu só jogo Roblox mesmo e outras coisas, Minecraft e essas merda aí. Deixa o like. Agora apresenta você aqui. Você bebe um pouquinho, que eu bebi um pouquinho, depois você dá um pouquinho pra Laura. Ô, Léo. Você apresenta... Oxe, vai falar seu nome? Eu sou o Zé Leonardo aqui do canal. Esse daqui é meu xará. Não sei porque ele tá aqui. Que ele sabe, eu achei que ele não ia vir. Mas Eduardo falou que ele ia almoçar lá na casa dele. Parece que tá tendo temporal aqui, hein? Olha aí, beijinho pra todo mundo. Gente, tá filmando o céu, né? Nossa. Você aqui, agora é sua vez. Vai, Liz. Eu dei um pouquinho pra ela. Agora é sua vez. Se apresenta. Quê? Se apresenta. Na minha lista eu gosto de dançar. Que vergonhou. Oi, galera. Não, agora é a vez da Laurinha. Se apresenta aí, Laurinha. Eu sou a Laura e... Olha, para. É muito doida, gentil. É, o que o Miguel tá fazendo lá no fundo? Ô, Miguel, você quer aparecer no nosso vídeo? Ai, meu Deus. Aqui o Miguel. Este é o Miguel. Oi. E onde ele tá aqui com nós? Oi. E aí? Então vamos começar o vídeo. Hoje a gente vai falar do que a gente vai fazer hoje. A gente vai fazer. Acho que eles vão fazer. Não sei. Isso. Eu vou começar o vídeo? Bora. O que nós vamos aprontar hoje? Gente, se chover, ai, eu vou tomar banho de chuva. Se eu vou deixar, se eu não deixar, quero. A gente vai falar o que a gente vai fazer já já. Mas galera, o tempo tá mudando muito, mano. E mais, tá calice, ó. Tá calice, gente. Tá calice. Gente, eu não acredito, mano. O tempo tá mudando muito, né? Eu não acredito. Sim! Agora tá na hora de bater uma bolinha, porque aqui é opcional. Então vamos ver aqui. Zé da Manga. Então vamos ver se tu é profissional. Profissional. Né? Vamos pegar a bola. Hã? Deixa eu segurar. Ah! Tá bom. Ah! E aí, tira o banco. Tá vindo o carro. No carro. Tira o banco. É o Pincher. É o Pincher. Meu Deus. Não. O Pincher já foi. Mano, que Pincher louco. Ó, seu louco. Meu Deus. Ai, não, gente. Seu louco. Ele pulou? Ele veio pra nós. Vem pular aqui fora, vem. Medrosinho. Mano, chato esse cachorro. Vem na hora que a gente grava vídeo. Ele vem aqui, ó. Tá, vamos continuar o vídeo. Ali, ó. Léo, sai daí. Tá, agora vamos jogar. Ó, se você é bom no fute, vem aí, faz um gol. Duvido. Faz um golzinho aí. Faz um gol na Laura. Dá uma caneta na Laura aí, pra nós ver. Dá uma caneta. Nossa, nossa. Olha lá. Olha o Zinho, que drible. Ai, não vai empurrar, não. Ai, vai empurrar também, não. Meu chinelo.
Amanda, você grava o Léo tentando fazer o gol em mim? Sim. Não, você tem que gravar eu. Oi, gente, olha isso. Olha isso, criatura de Deus. O cachorro acabou de escapar, turma. Ali, ó. Vó, dá um oi aí pro pessoal. Nós tá gravando aqui, ó. Dá um oi, vó. Oi, tudo bom? Isso, avó. Então, a avó dá um oi. Olha ele, olha lá. Olha lá. Meu Deus. Hã? Ai, que bom! Gente, olha aqui, minha amiga. Ela é linda. Amanhã você vai estar aqui? Não, não sei. Vai. Oi, chutou. E eu falando aqui, ó. Ele rouba! Gente, botar like e coraçãozão! Deixa eu ver o vídeo. Tô gravando ainda. Não. A Alice vai embora amanhã! Ainda bem, né? Você vai vir. Amanhã você vai vir. Oi. Amanhã você vai estar aqui? Não sei. Não sei, né, gente? Tá, pode guardar. Ali as crianças. De Cristo, amado. Já deixaram o like? Se inscreve no canal. Agora a gente vai ver a habilidade das meninas. Mano. Já mostramos nossa habilidade, que é... Acho que você dá um zoom máximo aqui. Ô, galera! Você Maria. sai de perto, senão ficar um zoom muito forte. Mano, Duda, o que você fez aqui? Duda! O que você fez? Não, eu não vou continuar o vídeo. Agora você vai ser expulsa do canal, tá? Olha pra cá. Mano, olha o que ela fez, gente. O que ela fez? Ah, arrumei. Eu não quero esse zoomzão. Gente, vou ter que terminar o vídeo por aqui. O zoom deu errado. Não vai ter a habilidade das meninas, porque agora já temos uma expulsão do canal. Então, tchau. Peraí.